Já terminei de fazer. Agora eu vou passar a medida para vocês. 16 centímetros de fundo. 10 centímetros de altura. 21 centímetros de largura. O acabamento que eu usei nele foi verniz automotivo, mas vocês podem aplicar o verniz da preferência de vocês. Gostei bem do resultado, ficou bem bonito. E foi feito com sobra de madeira, feito com retalho de madeira. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dê o like. Compartilhe o WhatsApp, Facebook. Se puderem, se inscreva no canal, que é muito importante para o crescimento do canal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus.